Já reprovada aqui na Câmara, a proposta da criação da Secretaria Municipal dos Direitos da Pessoa Idosa voltou a ser debatida, voltou a ser tema agora na Comissão Extraordinária Permanente do Idoso. A proposta é do vereador Gilson Barreto, do PSDB. A segunda reunião da Comissão do Idoso contou com a participação intensa de sindicatos, conselheiros e idosos dispostos a discutir a criação de uma secretaria específica para atender a terceira idade. Para a presidente da comissão, vereadora Edir Salles, do PSD, a reivindicação é justa. Trabalhar uma vida, se dedicar uma vida à família também, ao trabalho, e hoje tem aí uma aposentadoria muito pequena e nós iremos batalhar porque muita gente, muitos idosos, por exemplo, gastam esse dinheiro só em, por exemplo, em remédio, em farmácias. Eu sempre defendo que o idoso precisa de muito amparo, né? Então a gente está aqui para apoiar com muito carinho. Mas ainda há divisão de ideias. Para a presidente do Grande Conselho Municipal do Idoso, esse não é o momento certo. Você criar uma outra secretaria, tem toda uma estrutura, tem todo... Então eu acho que esse não é o momento. Os sindicatos defendem a criação da nova secretaria já. É todo um processo histórico que agora aflora, que infelizmente nem todos compreendem. Mas a marcha histórica, ela não cessa. E o que nós estamos cobrando aqui hoje é uma convergência de lutas de 30 anos, isso que eu diria. Vamos ver agora como é que a comissão pode ajudar para que se dê força política e que a gente consiga convencer o executivo da criação da secretaria. Se não é um trabalho com origem na Câmara Municipal, porque a criação de secretarias implica em despesa e isso a gente não está limitado no nosso poder de atuação.